Institutul Calitate Timor-Leste și de ochi laboratorium hodialo teste vă calitate produsul. Institutul Calitate Timor-Leste hamosu i a guvernul da walu lihusi Ministerul Comerțiu no Industrie mai bela i a facilitate atu suporta institutul referenia serviciu dir președinte Institutul Calitate Timor-Leste knar Institutul Calitate ne importante atu garante calitate produtu mai be Timor-Leste si da ghi a laboratoriu i de ho calitate hodi halo teste ba produtu sir ne betama mai Timor-Leste no mo saibarai liur periodu cotuba comesa instalona agora foi atu completa, si dau remata. Mas está no moço, não é ela, né? O insa tem que ir ao laboratório com qualidade. Ida. Atu toda a qualidade, ni tem que ir passos. Ida tem que ir ao luxo. Ida né, ida na ba, depois ida na ba. Tamba, estamos confiante que a taxa ir ao laboratório com qualidade. Tamba, colaboradores, ba, há muito com ida atu há muito laboratório, né? É uma mesa experiência sozi nas suas vizinhos, né bem, de momento lá ia também e até ele foi moça ru, será o clior então objetivo do laboratório nem longe, mas bem, e tem tempo se ia tan se consegue ia tan no laboratório de qualidade. Presidente Instituto Qualidade Timor-Leste nebe foi em cima posse e alorontolo fula no outubro tina ne promete se continua serviço de axir nebe presidente cessante halona mas que se dau quia facilidades completo. Hau tuir plano nebe ia tiona. Buat nebe dia que hau continua, buat nebe precisa halo revisão ho equipa nebe hamuto ho hau se halo revisão, buat se dau instala. Então, se ita com ita halofon e halofon, ita nunca mais consegue. Então, boa também Iona, ita Bali, a dia, boa também dia que ita continua, boa também será o dia que ita revela o dia. Serviço Instituto Qualidade Timor-Leste haturi ha decreto lei número sanulo resin lima barra rihon rua anulo resin lima loran sanulo resin lima fulan setembro no alteração da huluk decreto lei número sanulo barra rihon rua walu loran sia fulan abril ba estatuto Instituto Qualidade Timor-Leste Dilma Suzeti Zacinto Fuca GMN.